E aí, pessoal, beleza? Se liga aí. O que tá rolando? O que tá rolando? Som de fundo, hein? Putz, mano, se liga nesse som de fundo aqui, ó. hein? Vamos ver se vocês conhecem. Se Olha liga. aí, hein? Ó. Ó. Cara, olha o tamanho da queixada. E aí, Marconi? Você me diz? Fala, Marcinho, e aí, como é que você tá? Marconi Pereira. É nóis! Marconi Pereira. Marcinho Araújo, meu Vamos que camarada. vamos. Esse aqui é um som de fundo. Hoje é E uma hoje- banda brazuca, hein? Uma banda de São Paulo também, Santo né, Marconi? André. Uma banda de Santo André. Tem uma amiga nossa, vamos chamar amiga, né? Uma colega nossa, porque a gente já foi em vários shows. Vários. E a gente conhece ela, troca ideia com ela, que é a Ali. Ela é vocalista dessa banda atualmente. Né? Vou só baixar um pouquinho, Achar um pouquinho bem pra não gritar, né? Então, e essa banda de Santo André, que igual a gente falou, essa banda é de São Paulo, Santo André. Esse aqui é o primeiro disco deles, Marcinho? Se eu não me engano, igual eu falei, a gente Eu não é acho que esse aqui é o expert, primeiro, nada. né? Eu acho que é o primeiro registro dele, sim, se eu não me engano, mas quem souber aí pode colocar aí nos comentários Comenta pra aí gente aí. pra gente, beleza? Mostra aí, Marconi, o que tá rolando. A bola da vez hoje, olha quem é, ó. Pinaps. Pinaps. Muito bom. Muito bom. Mano, eu particularmente, né, Marconi, a gente sempre... Cara, a gente tá sempre A gente indo sempre tá indo em show, a gente troca ideia com a Ale. Olha meu ombro, não tá? Eu tô com ombro de vodka. Ombro de vodka é quando você tá assim, ó. Aí, né, Marconi? A Você gente tá só na água hoje, Marcinho? só na água, mano. Ó. Então, essa banda aqui a gente escolheu porque é uma das principais bandas aqui do Brasil. Eu, pelo menos, eu gosto, né? Então, Esse estilo de som aí que o Pinaps faz antigamente era chamado de guitar band, né? Guitar Band, né? Acho que é década de 90, né? Acho que é de 88 esse disco aqui, Marcinho. Será que é? Vamos, mas eu Quer dizer, eu nem sei, tem que eu pesquisar aí tenho que quase ano que certeza é. que esse disco aqui é de 88. Tá bom, hein, vou falar assim, ó, final de década de 80, começo da década É de isso aí, 90. aí fica mais fácil pra gente não errar, né? Tinha várias bandas da Inglaterra, Exatamente. Guitar Band, né? Puta, mano, agora me deu um branco. Fala aí. Ah, bastante Aquela que tem coisa. a música aí, Elefante, Stone Roses. Stone Roses, aquela outra que a gente gosta, Roses. aquele cara que tem um cabelo de tigela lá. Eu tenho aí, Todo mundo mano. tem cabelo de tigela Puta, naquele mano. lugar, né? mano? Várias coisas bacanas, então. E essa banda é maravilhosa, né, velho? Eu particularmente eu gosto. A gente ainda tem o Kish, a gente tem o Lee Marvin, Marvin, é verdade. tem Bruce Lee, tem mais algumas outras coisas aí. Tudo do Pinaps. Bom, aí a gente recomenda, né? Ó. Esse disco aqui, na verdade, Marconi, eu achei ele numa resenha da Bis, que a antiga revista Bis, ela tinha as resenhas de discos, o lançamento do mês, né? E esse disco tava aí, uma das revistas que eu tinha. Cara, Pinaps é essencial pra discografia aí de quem gosta de um Maravilhoso, velho. rock and roll aí, Maravilhoso. brazuca. Pessoal, gente boa, gente Muito fina. bacana, cara. A Lê passou horas com a gente foi no estúdio Aurora. Trocando né, ideia sobre comida, sobre comida. Show de novo. Ale, um abração. Se você estiver ouvindo aí, vendo a Mas, gente meu, no programa, um grande abraço. Mas satisfação, é isso aí, gente. Gente finíssima. E aí, Antônio. escolhe uma música aí, mano. Ah, mas sim, eu vou escolher aqui, deixa eu olhar no disquinho aqui, vai. Eu vou escolher aqui a Sonic Butterfly aqui, acho que é a primeira música aí, né? Sonic Butterfly. É a primeira música aqui. É ó. Butterfly? Butterfly ou Butterfly? Então, a escolha do Marconi, primeira música do lado A. Vamos lá. Vamos lá. Hoje eu não tô tremendo não, ó. Acabamos de comer, né, meu? Acabamos de bater Aí, um ó. rango aqui, ó. Essa é do Marconi, hein? Se liga. Escuta esse som aí, Sonic Butterfly. Primeira do lado A. mano. Sonzeira. Aqui, gente, ó. Mano, escuta esse som.
legendado em inglês, né? Bem bacana. Olha lá. Underground Paulista, né, Marconi? Muito legal. Ó. O legal do Pinaps é que cada disco é um disco diferente, né, Marcinho? Não é Muito bom, aquela mesma linha, né? Mesma linha, mesma coisa. Bom, mesma linha, mesma coisa não. Cada disco É um som diferente. uma pegada diferente. Se você pegar os discos mais Olha. recentes aí, o Lee Marvin não tem nada a ver com isso. Qual que é o nome do disco novo deles agora? Que eu até esqueci, mano. Marconi, você Eu não esqueci o nome. é o nome mesmo, eu gosto da Spinning. Spinning é uma música legal. mas Spinning é a esqueci música o do nome novo. disco. Ó, agora é o seguinte. Vou colocar uma música minha aqui agora. Escolhe aí, Marcinho, escolhe aí, Ó, escolhe aí. se liga, hein? Você é louco. Você é louco, pé de cabra. Olha lá, pé de pano. Agora vamos lá, hein? Deixa eu coisar aqui o vinil aqui, que esse negócio aqui é complicado, velho. Ó, essa aqui é a minha, se liga. Muito bom, muito bom. Galera, aí, ó. Sonzeira. Mano, é isso aí. Escuta aí, Marconi, escuta aí. Ó, ó, ó. Solo de fundo. Tô rolando, ó. Mano, Foi, Marcinho. não adianta. Não tô vendendo não, viu? Ó, esse aqui foi comprado no sebo, ó, ó. Ó, ó. Não, quer a minha vida, você é louco? Vai. Bom, rapaziada, a gente precisa fazer uns agradecimentos aí pra uma galera que tá dando uma força pra gente aí. Fala aí, Marcinho. Então é isso, velho. E Marconi, o disco de hoje, Pinaps, né? É a banda da Lê e Além do Zé Antônio Zé Agodoral, pra quem Antônio. não se lembra, ele era produtor do lado Isso. B da MTV. Ele trabalhou na daquele MTV e é um cara bem conceituado aqui no underground paulistano. É isso aí. É isso. E agora a gente vai fazer uns agradecimentos. Vamos pegar a colinha aqui, né, Marcinho? É uma galera aí que tá dando uma força pra gente aí. Né? Então, a gente quer. Vou agradecer o primeiro, você agradece o segundo e assim por diante. Vamos que vamos. Então, eu queria agradecer o Mauro, né? Que colaborou com a gente aí nos 3 primeiros vídeos. É isso aí. E sempre que a gente precisa, ele ajuda a gente. Maurão, um grande abraço, meu brother. Mauro, muito obrigado. Mauro Fantozzi. Mauro Fantosa, ele ia falar Fantomas, por isso que eu não falei, viu, Mauro? Quase falei Fantomas. Vai lá, Marconi. Carlinhos Scott, o cara que vai dar uma força pra gente, já tá bolou o logo aí, tá com bastante coisa aí jogando na mídia social aí, logo vai ter o Scott. canal aí. Carlinhos Scott vai ter o Mais, Instagram, Facebook da banda, né, mano? mais conhecido como Potinho. Ou qual outro apelido eu não posso falar. Não, deixa pra lá, Né? né? Não, já depende demais, né? Aquele Certo? beijo, aquele beijo. Então, tem mais uma pessoa aqui que a gente quer agradecer, é o Vinícius também. Vinícius ou Maclis. Já, força. Grande camarada, a gente já tocou junto numa banda de reggae. Isso, Muito já bom, tocamos junto em uma banda de reggae. Muito legal, muito legal. Vinícius ele ainda continua militante de reggae. Depois a gente vai convidar esse pessoal pra colar aqui com a gente e trocar uma ideia. Matheus Olímpio, meu grande brother. Nossa, Matheus! Mano, você vê esse cara nadando na piscina, mano. O cara é uma fera, hein? Nossa, 3 km no mar aí, nada fácil. nada fácil, o bicho é ligeiro, hein, mano. Matheus, firmeza também. Se precisar, depois a gente vai deixar os contatos aí na descrição aí, né? A gente vai botar o nome Né, dele. o Matheus ele trabalha com marketing digital, ele é profissional na área e tá aí pra ajudar a gente também. Agradecimento, viu, Matheus? E o Jackson, que é um amigo nosso, né, Marcão? Que a gente sempre escutou. Manja o muito som. de som também. Ele colocou aí no comentários pra gente fazer uma live no Instagram, mas a gente tá montando devagarzinho, A sem gente vai tentar pressa. aperfeiçoar, né? Eu nem sei fazer esses negócios direito, a gente tá aprendendo aqui. Vamos ver se a gente faz no Tomando a maior Instagram. cor né? aqui. Aí a gente já faz simultâneo, entendeu? Já coloca um vídeo
grava o vídeo para colocar no YouTube e já grava ao vivo no Instagram. Essa é a ideia. Vamos ver o que rola. Vamos ver, essa galera aí que a gente Deixa eu falou vai lá. dar uma força pra gente pra fazer tudo isso daí. E a gente tá tentando aí fazer um negócio legal pra vocês curtirem também, né? Então, sentir a vibe. Né, Marconi? O disco de hoje, Pinups. Pinaps. Vamos que vamos. Pinaps, Time Will Burn Pin. Não sei se meu inglês está correto, porque eu não falo inglês. Então é isso, galera. Beleza? Satisfação. Marconi Pereira. Marcinho Araújo, meu grande camarada. E aí? É isso aí. Certo, Marconi? Beleza? Valeu, rapaziada. Muito obrigado, hein? Um Até a abraço, próxima. tchau, até a Valeu, próxima. valeu.